Uma operação turca iminente na Síria deve ser iniciada a partir de três pontos, segundo um porta-voz de uma facção do Exército Livre da Síria, aliada ao Exército de Ankara. A ofensiva planejada ao longo da fronteira deve começar por Ras El Ain, Tau Abiad e Kobani. Cerca de 10 mil membros irão para Ras El Ain e cerca de 8 mil para Tab Abiad. De acordo com a imprensa turca, Ankara planeja primeiro controlar uma faixa de território na fronteira de 120 km de comprimento e cerca de 30 km de profundidade das cidades de Tab al-Biad e Has al-Ain. Em médio prazo, a Turquia pretende criar uma zona de segurança de 30 quilômetros de profundidade, estendendo-se do Eufrates à fronteira do Iraque, ou 480 quilômetros. Segundo o governo turco, esta área deve hospedar parte dos 3 milhões e mil refugiados sírios na Turquia e separar os territórios fronteiriços turcos daqueles conquistados pelas forças das unidades de proteção popular.